Aqui nós podemos acompanhar móveis, roupas, fotografias. São muitas lembranças que juntas, com pedacinhos de memória e emoção, completam esses 70 anos de vida que hoje a Petrobras completa com essa exposição maravilhosa, uma exposição imersiva de inovação. Brasil, essa é a nossa energia. Uma exposição imperdível. Conversar um pouquinho com o Josué França. Ele faz parte da terceira geração da família de petroleiros que faz parte da história da Petrobras. Josué, é um prazer conversar com você. Conta um pouquinho pra gente sobre a história da sua família com o petróleo. Obrigado, Isabela. Era uma vez uma família. Tudo começou, pessoal, em 1957, com o vovô lá na Bahia. Ele entrou como técnico de computabilidade e trabalhou durante um tempo lá. É também lá na Bahia o meu sogro. Meu sogro também é petroleiro e começou trabalhando lá na Bahia. Tempos depois foi papai. Papai entrou no dia 13 de maio de 1976. E como eu nasci em 79 e todos os meus irmãos depois, a gente tem sangue petroleiro. Porque eu e todos os meus irmãos também somos petroleiros. Eu entrei em 2008, no dia 14 de agosto, no aniversário dele. Quiseram o destino que fosse a data exata do aniversário dele. O Joninha, ele entrou em 2004, o Josafá entrou em 2006. E em 2021... Eduardo Henrique, meu filho, a quarta geração petroleira, entra como jovem aprendiz. Essa história da minha família, que se confunde com a história da Petrobras, com a história do Brasil e com a história de muitos de vocês. A Petrobras, ela não é só uma empresa, né? Ela é uma construtora de sonhos. Ela é algo que traz orgulho e força para o nosso país. E junto com a nossa história, a gente escreve essa história e a história de muitos brasileiros. 70 anos de Petrobras, 15 anos de petroleiro, que eu entrei em 2008, e muita emoção. Do setor de energia, do mundo da energia, para que as pessoas, nessa chamada exposição imersiva, né, consigam sentir exatamente o ambiente que nós navegamos até hoje e que nós vamos trilhar no futuro. A Petrobras está fazendo hoje 70 anos. E são 70 anos muito bem vividos, diferente das pessoas físicas. As empresas com 70 anos têm muito caminho pela frente ainda, e elas têm muito a fazer, mas certamente 70 anos é uma data que a gente chama de ponto de inflexão, principalmente diante das circunstâncias que a gente vive. O mundo, de uma certa forma, vem condenando cada vez mais o uso dos combustíveis fósseis. Nós não podemos ter constrangimento de ser uma empresa de petróleo e ajudar os outros a fazerem as suas respectivas transformações energéticas, no caso dos produtores de energia, e transições energéticas, no caso dos consumidores de energia. Tudo isso faz parte de um grande guarda-chuva chamado transição ecológica. Tecnologia e inovação. Em pesquisa e em produtos sustentáveis e pensar no que o Brasil tem de melhor, respeitando a mais vibrante biodiversidade do planeta, a nossa biodiversidade. Esse é o caminho da transição energética. Nós vamos conversar um pouquinho com a Alessandra Teixeira. Ela é gerente de patrocínios e eventos da Petrobras e está hoje aqui nesse momento muito especial, que são os 70 anos, a comemoração dos 70 anos da Petrobras. É um prazer conversar com você. Alessandra, conta um pouquinho pra gente, como é que está sendo essa comemoração dos 70 anos, essa exposição imersiva que está acontecendo hoje aqui? Então, essa exposição ela é muito importante para nós, porque é uma forma da Petrobras mostrar um pouco da sua história, né? Contar da onde viemos, como chegamos até aqui e também mostrar para a sociedade quais são os nossos planos de futuro, né? Onde que a nossa energia hoje está focada, quais são os nossos projetos pensando no futuro. E isso tudo permeado por energia, porque é a
Petrobras, ela é uma empresa, né, que trabalha com energia, e energia é a nossa matéria-prima. E o próprio slogan aí, a nossa chamada do nosso aniversário é: o Brasil é a nossa energia. Então, o propósito dessa exposição é trazer, né, aqui para os turistas, para os moradores do Rio de Janeiro, enfim, para todas as pessoas que quiserem conhecer um pouquinho mais da nossa história, um pouco lá da nossa fundação em 1953, até hoje as nossas principais conquistas, e também mostrar o que a gente está preparando para o futuro. A ideia é trazer o resgate histórico, e nós temos uma sala que traz isso de uma forma lúdica até, né, contando um pouco da história da Petrobras junto com a história do Brasil. E cada visitante que passar por esses espaços vai ter uma memória, ou a memória da casa da avó, ou a memória do seu quarto como adolescente. E a partir daí a gente começa uma jornada, falando de energia, falando de conquistas, falando de todo um trabalho que vem sendo feito na nossa empresa desde 1953, com os nossos trabalhadores, nossas trabalhadoras, e mostrando toda essa ligação da sociedade com a história da Petrobras. Porque essa história, ela é construída por nós que estamos aqui na Petrobras, mas é junto com o Brasil, é junto com todos os brasileiros e brasileiras. E a ideia aqui é essa, é convidar aí toda a população, né, que tiver a oportunidade de vir até aqui. É mais ou menos uns 20, 25 minutos dessa experiência, dessa viagem no tempo. Alessandra, e sobre a transição energética, como é que você vê esse momento tão importante? Então, é o momento que a Petrobras está olhando para o futuro, né? Está pensando no futuro do país, o futuro do mundo, né? O nosso futuro, o futuro de cada cidadão, cidadã que vai estar aqui visitando esse espaço. E é isso, quando a gente faz todo esse resgate histórico na exposição e com algumas brincadeiras, mostrando por décadas, né, acontecimentos importantes de cada década e mais ou menos como era a vida do brasileiro, da brasileira em cada década, a gente faz essa caminhada e chega até os dias de hoje e os nossos planos de futuro, que é esse olhar da Petrobras, é essa liderança da Petrobras na transição energética justa. Então esse é o grande convite, a conhecer um pouquinho a nossa história e como que a gente está caminhando para reafirmar a nossa liderança e de fato mostrarmos a Petrobras como a grande protagonista da transição energética justa no nosso país. Muito obrigada, Alessandra. Realmente a Petrobras, ela vem inovando e sendo pioneira mundialmente nessa transição. Gente, é uma exposição imperdível dos 70 anos da Petrobras, que traz cada pedacinho de memória até os momentos de hoje que nós estamos vivendo essa transição energética. Então, nós convidamos vocês para participar e o Brasil Metaverso hoje fica por aqui e até a próxima semana. Cada brasileiro está a luz que aponta para o futuro. Porque a energia do futuro é a energia de todos. Homens e mulheres, pais e filhos, avós e netos, que fazem desse Brasil uma nação que é pura energia contagiante. Um caldeirão fervilhante de culturas e saberes. Um mosaico de pura emoção. Ok. Today, the Brazil Metaverse has the great honor to talk to Ebony Vail, responsible for the Meta Influence and an incredible metaverse project with many possibilities. The work's truly wonderful. Great moments of Brazil Metaverse are in the space. Ebony, this project was the first metaverse project I saw in 21, 2 years ago. Congratulations, it's a nice, really project. Can you talk a little bit about your project for us? Sure, thank you, Isabella, for today's meeting. It's also an honor for us to make a demo for you. Shortly, I will tell you that we are building a virtual city where brands and influencers will have their private residences.
as you can see your example, we built your space. It fully belongs to you, and you can operate as it's your own house. You can invite your guests here. You can make events, parties, meetups, and many things. Many functionalities are also coming on the way. Users are entering with the avatars. Everyone is creating his own profile. And in the profile, there are ranking system. More active you are in the system, more engagement you have in the system, your ranking is increasing. And this is a kind of the metric that people see each other, and this is done for building trustful atmosphere for people to communicate and talk. And as an owner, you can see who is in your MetaHut, as in Zoom. You can always, you know, mute someone, you can kick off someone, so you fully operate as an owner of this space. You can see here some advertising places, and it's all changeable. You can always update them anytime you want. And these are interactive media. You can move, put some videos here or some links. And you can see the building. Building is consisting of the functional rooms. Each stage is one room. And in each room, you have some things that you can do. The first room is the event room that I will show you now right away. There are some mini games inside that audience can play, and there will be many games coming. You can, this is the event room. An event room, you can make music, you can you can put your video here, as you can see your video is currently going on, and you can change the music. There is a DJ place here where you can operate all the things, change the music, talk from the microphone that everyone in the building listens. You can make dances, you can make some emotes, you know, showing your emotions. As you already understood, it is we are building a social, a new kind of social network in 3D, and based on blockchain with its own economy. So this place is where you socialize, where you meet up, and you can sit, you can make different fun things here. And there is a bar, there will be different cocktails in the future. And with each cocktail, you can make some specific dance, etc. The immersive technologies allow us to do whatever we want. So that's the beauty of the things. Great. Emily, how do you see the decentralizing economic transition with using crypto right now, with token possibilities? Show your There are different business models. Different models that you can blockchain is opening for us. You know, for example, you can buy and sell the virtual t-shirts, you know, virtual earrings. In the future, you can put here any product you want. You can put virtual product, you can put real products, you can put jewelry, you can put real estate or whatever in the future. So currently we did it for the fashion industry, like a shopping room. And when people buy any of these products, you get the profit, you get the revenue. If you have your own products, you can sell them from here directly. But you can cooperate with the brands as well. For example, you put here Gucci brand, virtual t-shirts, and wear it. If someone is buying this Gucci brand virtual t-shirt, you are getting your commission from there. And this commission is calculated and transferred on the blockchain.
So you know 100% that when someone from your guest buys something, you get your commission, and it's assured by the blockchain, and that creates this trust atmosphere among between brand, influencer, and the audience. So just a quick everyone can win money. Yes, anyone, any user who enters our platform, we don't need any investment from him. It's totally free or free to use. But you, the more active you are, more you are interacting. There are daily tasks that you are doing, the daily quests. And while doing this quest, users are earning amount, our tokens. Do you believe this model is spanning the business all of the world? Yes, it is a global business. Actually, in Web3 and Metaverse, there are no boundaries. You know, anyone from all the parts of the world can enter. If a person is a normal standard user, he can use and be totally free. If a person is an influencer and wants his space like this, he can also do it. Then he needs to buy a land and buy and build a meta hut on it. For now, since the platform, our platform is, we just started operating the open bit to the public. So if any influencer want to cooperate with us, we are also inviting everyone, you know, for the collaboration. This is a great project. And I think we both together can show the Brazil Metaverso all over the world and make partners with brands, artists, and some kind of business. Right, Emily? Of course. This is why our platform is built. This is exactly why it is built. For influencers to make, to bring people here. And once the influencers bring more people, they earn more. And our system is getting bigger. And more users, more it is attractive for brands to enter. And more brands enter, more money is coming to the system. So everyone is winning from the system. It is all designed in this way. The benefit is all of the world can participate because we have a token decentralized and we don't have to change money. This is great. And it is, 100% transparent, 100% instantly. So when you earn, you immediately see that, you know, it doesn't come at the end of the month, etc. You can always see, or you can always exchange, and you can see how many people are coming to your influence network, and how many people are registering from your links, referral links. And when these people are buying or selling something in the system, you are, as an influencer, you are getting your commissions because they came from your referral link and system recognized these people as your influence network. Great. Nice to talk to you, Emily. It's a wonderful project. I think we can show the Brazil Metaverso and people are interesting into the new world. Thank you also. It is we are in a very starting point with you, the project. So I'm sure we will make really big noise events here and everyone will just benefit from this. Yes, Emily. Thank you very much. Nice to talk Thank to you. Thank you. Thank you. Take care. Bye. Fala pessoal, meu nome é Vladimir Arustamov e essa é mais uma edição das notícias hypadas da semana. Novos dispositivos e redes neurais, lançamento do metaverso, ferramentas para troca de criptomoedas e moedas fiduciárias e outros acontecimentos da semana passada que eu vou passar para vocês nesse exato momento em primeira mão. Vamos nessa! Rede neural Reagan, uma revolução no mundo do deepfake.
A empresa Regain apresentou uma tecnologia que permite a qualquer pessoa criar um deepfake pessoal. Ou seja, um vídeo criado por inteligência artificial capaz de recitar quase qualquer coisa que você inserir no campo de texto. Para ter o seu avatar de vídeo personalizado, os usuários devem enviar a Regain um vídeo de 2 minutos no qual falam para a câmera e que pode ser feito pelo smartphone e depois inserir qualquer texto em um campo especial. Queremos criar um motor de vídeo generativo que substituirá as câmeras e permitirá a todos criar conteúdo livremente, disse Joshua Su, CEO da Regain. MetaTrace lança uma nova temporada em sua plataforma Quest chamada Gem Journeys. E olha aí, dessa vez o prêmio total é de arrebentar, no valor de US$ 200 mil. Não perca a chance de receber recompensas valiosas ao completar tarefas super simples. E olha só o link aqui. Aponte a sua câmera. Vá até a nossa plataforma Quest e complete as tarefas. Meta finalmente lança o seu metaverso Horizon Worlds em smartphones e na Web 2. A Meta anunciou o lançamento do metaverso Horizon Worlds para smartphones Android e para PC por meio de navegadores. Anteriormente, o metaverso só estava disponível para óculos de realidade virtual. Atualmente, está planejado um lançamento limitado, com acesso ao metaverso concedido a apenas alguns usuários. Inicialmente, apenas o jogo de tiro gratuito Super Rumble estará disponível para eles. No entanto, nos próximos meses, a empresa pretende expandir tanto a base de usuários quanto as atividades disponíveis no metaverso. Até o momento, o Horizon World só estará acessível para residentes no Canadá, França, Islândia, Irlanda, Espanha, Reino Unido e Estados Unidos. No entanto, o metaverso da Meta ainda não alcançou uma popularidade significativa. Em meados de agosto, foi informado que o projeto tinha menos de 900 usuários diários. Telegram integra carteira de criptomoedas baseadas na Tom. O Telegram está integrando uma carteira de criptomoedas baseada na The Open Network para seus mais de 800 milhões de usuários ativos. A Telegram Wallet é um chatbot que permite fazer pagamentos com criptomoedas em Bitcoin e Tomcoin dentro do aplicativo. A partir de novembro, quase todos os usuários terão acesso ao recurso, exceto nos Estados Unidos e em mercados onde ainda não chegaram a acordos regulatórios. Meta pretende criar um novo modelo de inteligência artificial que rivaliza com o GPT-4. A Meta está adquirindo chips para treinamento de IA e estabelecendo centros de processamento de dados com o intuito de desenvolver um chatbot mais poderoso. A empresa espera que sua nova criação seja igualmente eficaz ao GPT-4 da empresa OpenAI. Com base nas informações disponíveis, a Meta está planejando iniciar o treinamento desse modelo de linguagem em 2024. A Meta enfrenta forte concorrência no campo da inteligência artificial generativa. Além da OpenAI, a Apple está investindo ativamente em seu próprio modelo de IA, conhecido como Ajax. Apple finalmente anuncia o iPhone 15. Durante a apresentação Wanderlust, a Apple introduziu oficialmente seus novos smartphones, o iPhone 15 e o iPhone 15 Plus. Os novos modelos vêm com várias melhorias em relação aos seus predecessores. Uma das mudanças mais significativas e perceptíveis na série iPhone 15 é o abandono da interface proprietária Lightning em favor do conector USB-C universal. O entalhe no topo da tela, conhecido como Notch, é coisa do passado, sendo substituído pelo Dynamic Island, anteriormente disponível apenas nos modelos Pro. Outra melhoria substancial é o uso de um novo módulo de câmera. O módulo principal agora apresenta um sensor de 48 megapixels. O iPhone 15 estará disponível nas opções de cores rosa, amarelo, verde, azul e preto. E agora vamos falar de valores. O preço do iPhone 15 começa em US$ 799 para a versão com 128 GB de armazenamento interno, enquanto o modelo iPhone 15 Plus custará US$ 899 para a mesma configuração de armazenamento. X permite que usuários ocultem curtidas em postagens sensuais por US$ 8 por mês. Os assinantes do X Premium receberam uma nova opção que permite ocultar suas curtidas de postagens de outros usuários. A aba de curtidas deve ser desativada nas configurações, mas são apenas os assinantes X Premium que podem fazer isso ao custo de US$ 8 por mês, ou de US$ 84 por ano. As curtidas descuidadas no Twitter preocupam celebridades há anos, já que às vezes esquecem que suas preferências nas redes sociais são públicas. Por exemplo, em 2017, a conta oficial do senador Ted Cruz deu uma curtida em um vídeo explícito, mas a culpa foi atribuída a um assistente. Uma situação semelhante ocorreu com o cantor Harry Styles no ano de 2014, e também com o ator Samuel L. Jackson. Google adiciona a Emoji Kitchen ao seu mecanismo de busca, uma ferramenta para combinações de emoji.
Basta digitar Emoji Kitchen na pesquisa do Google, clicar na sugestão Comece a Cozinhar e criar combinações de emoji ao seu gosto, como uma abóbora zangada ou um panda com chapéu de cowboy. Você pode usar dezenas de emojis diferentes para criar um único emoji combinado ou contar com o modo aleatório. O resultado pode ser copiado para a área de transferência e colado como uma figurinha em mensagens ou documentos. Essa ferramenta funciona tanto em navegadores quanto no aplicativo Google, permitindo que os usuários do iPhone a utilizem e, em seguida, enviem as criações via iMessage. Mais de 50% da mineração de bitcoins agora utiliza energia limpa. Um analista relatou que a porcentagem de energia utilizada para mineração de bitcoin com fontes renováveis ultrapassou 50%, devido à fuga da proibição da China por parte dos mineradores. No ano de 2021, Elon Musk afirmou que a Tesla passaria a aceitar pagamentos em bitcoin assim que os mineradores passassem a utilizar cerca de 50% de energia limpa para praticar essa atividade, um marco que pode ter sido alcançado nos últimos tempos. Elon Musk vai cumprir essa promessa? O que você acha? Exchange Huobi muda o nome para AGTX. Justin Sun, o CEO, explicou que a mudança para a AGTX faz parte de seu plano de expansão para mercados internacionais. Estrangeiros acham difícil pronunciar Huobi, e a palavra não faz sentido algum para eles. Por isso fizemos o rebranding para AGTX. E agora, o novo nome do token provocou diversas discussões nas redes sociais. A maioria das pessoas está se perguntando se esse novo nome tem alguma relação com a FTX, que faliu no ano passado e arrastou todo o mercado de criptomoedas com ela. Vitalik Buterin fala sobre a razão do hackeamento de sua conta no X. O cofundador da Ethereum, Vitalik Buterin, confirmou que o hackeamento de sua conta no X foi devido a um ataque de substituição de cartão SIM. Assumiram o controle da conta de Buterin no provedor móvel T-Mobile e assumiram o controle do seu número de telefone. Ele afirmou que números de telefone são suficientes para redefinir senhas no X, mesmo que sejam utilizados para fazer a autenticação de dois fatores. Eu cheguei a ouvir conselhos dizendo que números de celular são perigosos para sempre evitar se autenticar através deles. Mas desconsiderei, acrescentou o cofundador da Ethereum. PayPal introduz novo serviço que permite a troca de criptomoedas por dólares. O PayPal deu mais um passo na expansão do acesso às moedas digitais, tornando mais fácil para carteiras, aplicativos descentralizados e mercados de NFT permitir a compra e venda de criptomoedas nos Estados Unidos. Tudo nos conformes, de acordo com a lei estadual, por meio da integração com o PayPal on e off. A partir de agora, os vendedores da Web3 poderão expandir sua base de usuários, se conectando ao sistema confiável do PayPal de pagamentos rápidos, além de utilizar os controles de segurança mais confiáveis do PayPal, bem como ferramentas seguras de combates a fraudes, estornos e resolução de disputas. Sam Bankman-Fried reclama do Wi-Fi ruim da cadeia. Os advogados do ex-CEO da FTX, Sam Bankman-Fried, apresentaram um pedido para alterar suas condições como detento antes do julgamento. Eles solicitam a libertação de Sam, alegando que ele não poderá se preparar adequadamente para o julgamento. Dessa vez, o lado da defesa reclamou do Wi-Fi ruim. O recurso apresentado afirma que Bankman-Fried não recebeu acesso suficiente à internet. A corte negou a libertação de Sam Bankman-Fried, alegando que ele tem acesso diário a laptops e discos rígidos, além de poder utilizar a internet duas vezes por semana. Nike dá um salto e entra no marketing de NFTs. A Nike definitivamente entrou no marketing de NFTs. A entrada da Nike no espaço NFT representa o reconhecimento da empresa do crescente interesse em tecnologia blockchain, propriedade digital e criatividade colaborativa. A empresa vem se afastando das táticas de marketing tradicionais. A equipe de marketing decidiu direcionar o foco da tecnologia para a experiência do consumidor. A mudança estratégica permitiu que eles estabelecessem uma conexão inovadora com o público. Isso significa que em breve veremos mais produtos NFT da Nike, incluindo tênis, acessórios e muito mais. Essas foram todas as notícias de hoje. Convido todos vocês a seguirem a gente nas redes sociais da MetaTrace para acompanharem o desenvolvimento do nosso projeto. A gente cresceu no último mês, então junte-se a nós. Obrigado pela atenção, meus amigos. Fui nessa!